Rapaziada, bom dia, beleza? Flavinho Mototec na área. Aí, rapaziada, tamo aí hoje com a XTZzinha, né? De roça, tudo sujo de terra e tal. Mas, ó, hoje eu vou explicar um negocinho aí que vários mecânicos aí estão apanhando, viu? O cara queria fazer um motor da motinha, entendeu? Falou que era biela, tinha folgado a biela. Aí eu falei pro cara, não, vamos desmontar pra ver, né? Trouxe pra mim, confiou no meu trabalho. E aí, galera, ó, o barulho que tava fazendo não era biela, galera. Simplesmente a placa de partida folga e dá um barulho, uma sensação que é a biela, né? Um barulho estranho, entendeu? E tem muito mecânico aí que não sabe disso, entendeu? Tá errando. Aí, ó. Então, galera, antes de desmontar, fazer o motor do cara completamente, vamos observar aí, procurar o defeito. Valeu, obrigado.